Hello everyone, my name is. Hello everyone, my name is Mark Pilar e esta live vai ser um brioco. Porém. É o tipo de live que vai ser gravada, então tudo bem. Olá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Shot, naviar, a shot. Let's go. Let's go. Vamos lá. Let's go, let's go. Let's not waste any time. Let's not waste any fucking time. Eu tomei muita das cachaças aqui, velho. Não tô conseguindo me controlar direito aqui, foi mal. Meu desculpas pelo desempenho de baixo nível. As coisas, mas eu vou tentar. Essa live nem tá ao vivo, que é incrível o fato de eu ter começado a live sem estar ao vivo. Mas é assim que tá, né, mano? Depois ela vai ser postada com uma desculpa de que é uma live. Vamos tentar não morrer, mano, na vida real. Vamos jogar o refrigerante aqui nos inimigos. E fazê-lo sofrer. Já tem um Hyper, então tudo bem pra mim. A única coisa que eu presto é pra jogar esse jogo mesmo, então tudo bem, vamos lá. Nem isso, nem pra isso eu presto. O laser não alcançou, velho, a abelha aqui. Laser mais bosta. Só que usa esse vestido aí só pra guardar as bombas e não tem nenhum poder de laser, mano. Totia não é Futanari confirmado, mano. Sei que tem a ver, mas foda-se. Vamos lá, Suzaku. Chat disconnected, foda-se, YouTube. Conectado? Ah, mano. Conectado, desconecta aí minha vida aí, o Satanás aí, vai tomar no cu. Aí, morre. Como é bom jogar um jogo que não tem input lag de 20 milhões de anos, né, mano? Como é bom, como é bom. Successfully connected. O negócio não consegue conectar, velho. Foda-se. Nem aí, velho. Reconectar, tu morre. Vou continuar jogando videogame aqui, pô. Porra, vou jogar esse jogo até o fim dos tempos, mano. Não ligo não. Agora quer conectar, né, mano? Não vai conectar nada, velho. Não vai conectar nada, mano. Não vai conectar com nada. Agora não quero mais fazer live, não, mano. Essa live aqui vai ser tipo uma live em off. Vou chamar de live depois, só porque eu sou trouxa mesmo. Foda-se. Rapaz. Tá doido? Eu vou usar a mesma rota que eu sempre uso, porque essa nave é meio parecida com a nave a Expert. Tirando que o tiro concentrado dela é um cocôzão. É, como eu disse, né? Cocôzão. Não vou nem conseguir o segundo extend aqui, mas tudo bem. Viu como que demorou pra matar essa porcaria, né? Tiro mais inútil de todos, né?
Esse é o pior shot type do jogo, eu acho. O tiro concentrado é muito fraco. É bom se eu conseguisse meu segundo extend logo aqui, mas eu acho que não, isso não vai rolar não. Acredito que eu tô meio tonto. Não tenho nenhuma ideia onde tá os tiros. Eu não tenho meu Hyper aqui, então vou ter que fazer uma estratégia diferente pro Byakko. Ai, caraca. Byakko já é difícil. Ok. Fazer errado aqui de propósito, na verdade de propósito não, só porque eu sou meio burro mesmo. Só mata ele aí, em vez de arriscar. Aproveitar que eu tenho bastante bomba, vamos usar as bombas, vamos usar as bombas. Vamos usar os bombas, né? Shot devia chamar bomb type em vez de chamar shot type. Que a vantagem dela é ter bomba e não ter tiro bom. Se fosse pra ter tiro bom, a X tem melhor, mano. Já não tem nada, velho. Vagabunda. Não tem nada, rapaz. Garoto, esse tiro é muito lerdo. Não sei por que o Shot Type tem um tiro concentrado tão lerdo nesse jogo assim. Eu acho que é o tiro concentrado mais lerdo de todos. Bom que o Zaku não me segue com tanta precisão assim. Garoto, usa bomba aí, aproveita. Aproveita que tem bastante bomba. Nossa senhora, que laser fraco. Tiro Guaraná da peste. Agora eu consegui o extend. Demora, vai conseguir. Eu nem lembro onde que eu sei que safe spot, pra falar a verdade. Eu só vou usar bomba aqui mesmo. Ih, caraca. Não sabia se ia me acertar ou não. Eu usei só. Sem pensar muito. O problema é que eu tô sem bomba nenhuma agora. Cuidado. Esse aqui é o... Esse é o tal do... Esse é o tal do Byakko, velho. Ouvi o som do computador fazendo toda hora. Tlum, tlum. É. Ele tá tentando reconectar o OBS. Deveria ter feito isso aqui como um live, por verdade. Um grande erro. Agora não vai parar de me irritar. O bagulho. Aliás, se você pega o Hyper na volta, tipo, quando ele quica... No final da tela, aparentemente ele é mais efetivo do que quando você pega ele na ida. O que é muito esquisito. Daí é o Joe, né?
Morte pacífica. Mas nada nesse jogo é pacífico de verdade. Eu sabia que ia morrer. Nossa senhora, velho. Usa essa bomba aí que, pelo amor de Deus, mano. Esse laser aí, espaguete da peste, não vai dar não. Nem pensar, velho. Pensar com essa porra desse espaguete aí, não. Pra nem saber não, mano. Olha, que merda de espaguete é esse, né? Esse jogo não seguiu as regras do Chorensha. Ia tentar não aumentar tanto poder assim de uma nave pra outra. Ou quer dizer, de um power up pro outro. O jogo não seguiu essas regras. Uhul, garoto. Vê que eu tenho confiança um pouquinho no que eu tô fazendo aqui, né? Tá, errei um pouco aqui. Vê que eu tava no Hyper de novo, então eu não ganhei nenhuma bomba, ação de bomba extra. Deixa eu usar a bomba aqui, vai. Caraca, meu Deus do céu, o que foi esse grab aqui, mano? Esse foi o one-up grab mais jank que eu já fiz, mano, minha vida. Tá, não ia arriscar ali não. Sendo bem sincero. Ah. Peste. Usa duas bombas, vai. Tanto faz. Tem bastante bomba mesmo.
Shot não incentiva muito o uso de Hyper, né? É uma coisa meio esquisita. Que é tipo a mecânica principal do level, Joe. Foi bom. Foi ruim. Foi ruim. Deu ruim ali, velho. What? Cala a boca, OBS. Caramba, não tenho poder suficiente pra fazer isso aqui funcionar, velho. Que merda. Merda.
Ok. Não foi um anão, mas tudo bem. Queria só jogar só pra me testar mesmo. Bom, então não ou não. Ao mesmo tempo, tudo bem. Tem problema. Tudo bem, não tem problema. Um dia o outro tento aí, sei lá, velho. Só pode pular aí que eu não consegui mesmo, então é isso aí, mano.